É o ex-marido que não tolera o fim do relacionamento ou um ciúme sem motivo de alguma pessoa próxima. Um sentimento de posse que não deveria existir e o pior, que acaba em agressão ou tragédia. O último levantamento feito pela Patrulha Maria da Penha em Anápolis mostra que o número de casos de violência contra a mulher aumentou de agosto para setembro. A gente faz a fiscalização dos cumprimentos das medidas protetivas. Então a gente verifica alguns casos onde a vítima retoma o relacionamento com o autor e acontece que o autor está fazendo novamente a agressão, né, a violência doméstica contra a vítima. E nós vamos estar acolhendo, estar ajudando a vítima a sair dessa situação de violência. Infelizmente, devido à pandemia também, a gente percebeu um aumento nos casos e também o encorajamento, né, das vítimas a estar denunciando. Então, a gente fala para as mulheres, não, você não está sozinha, não deixe de denunciar, estamos à disposição para te atender, para te orientar. A Patrulha Maria da Penha atende casos de vítimas que já têm medidas protetivas contra o agressor. Em agosto, foram 84 acompanhamentos feitos a essas mulheres. No mês passado, mais do que dobrou, chegou a 176. Já os casos em que a polícia vai com a vítima até a casa dela para retirar pertences pessoais, como roupas e documentos, triplicou. Passou de 2 para 6. O trabalho da Patrulha Maria da Penha, o trabalho da Polícia Militar, tem que ser em conjunto com a sociedade. É uma obrigação de todos nós, da sociedade, estar ajudando a vítima a sair dessa situação de violência. E a sociedade pode ajudar denunciando os casos. Recentemente, em Anápolis, uma mulher foi salva por um vizinho. Ela estava sendo ameaçada e mantida em cárcere privado pelo companheiro. Desesperada, pediu socorro ao escrever num bilhete de loteria o que estava acontecendo. O vizinho ajudou e o companheiro foi preso. A polícia conta com uma rede de apoio para atender essas vítimas. Nós temos toda uma rede de apoio às mulheres na cidade de Anápolis. A Polícia Militar, Polícia Civil, Ministério Público, Judiciário e a Prefeitura Municipal, onde nós temos um atendimento psicológico gratuito, um atendimento jurídico e também um abrigo para as mulheres que são vítimas de violência. Para diminuir os casos de violência doméstica e ajudar o trabalho da polícia, é preciso denunciar. Nós temos o telefone, né, o Disque Denúncia da Patrulha Maria da Penha Anápolis, que é o 999-39-9581, e também através do 190. Qualquer um que vê uma mulher, um vizinho ou familiar, faz contato que nós vamos verificar a situação.